pessoal, sejam bem-vindos aqui ao canal Meio Retrô. Ai, um canal eclético. Tá bem quente aqui hoje, tá pegando fogo, gente. Solzinho, tá um sol bonito, tá um sol bonito mesmo. Só pedalar nessa, assim, à tarde não dá nem pensar, né? É muito quente. Nossa, também ficou bonito o negócio, mostra. Ficou bonito minha claraboia, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, gente, ficou bonito, né? O som ficou igual pro microfone, com o microfone tá apontando pro lado de lá. Mas ficou bonita a claraboia ali. Ficou bonitinho mesmo, ficou muito bonitinho mesmo. Eu tô vendo aqui, analisando aqui como é que eu vou fazer pra pintar esse telhado, gente. Ai, gente, caramba. Tá muito quente aqui, gente. Muito quente. Muito quente mesmo. Ai. Tá muito bonito o morro. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Vira aqui devagarinho. Olha como tá bonito. Tá bonito, né? Tá uma tarde ensolarada mesmo. Tá muito ensolarada.